Eu disse para Jesus: eu não quero viver a minha história, eu quero viver a história que o Senhor tem para mim. E a história que o Senhor tem para mim, quem faz minha agenda é o Senhor, quem me leva é o Senhor, quem me coloca na igreja é o Senhor, quem me bota na placa tal é o Senhor, quem abre a porta aqui é o Senhor, quem faz ali é o Senhor. É Ele, por Ele, para Ele são todas as coisas. Que você saia desta madrugada com a certeza: Jesus tem que ser a nossa prioridade.